Bom, pessoal, esta é mais uma live, um encontro nosso, Antônio Alberto Machado, transmitido pela Rede PT. E nessa conversa, nesse encontro, eu estou conversando com Elisvaldo Alves da Silva, que é líder do bairro Jardim Portinari, presidente da Associação de Moradores lá, já está no segundo mandato. É com o Elisvaldo que nós vamos conversar neste momento sobre as demandas do bairro, os problemas, as carências, as sugestões que ele possa ter para que a gente coloque no nosso programa de governo, que, como todos sabem, é um programa popular, do campo democrático, bem debatido. Nós queremos, portanto, representar, né, as demandas, os anseios, as reivindicações da classe trabalhadora e, portanto, de toda essa gente ribeirão-pretana que mora nos bairros, também no centro, etc., e que tem, certamente, os seus problemas, né, que atingem o dia a dia, o bem-estar e tal, e o nosso compromisso. Aliás, a razão de ser, né, do Partido dos Trabalhadores e da minha candidatura é levar para dentro da prefeitura e da Câmara Municipal, junto com os vereadores, um projeto que seja efetivamente do campo popular, da classe trabalhadora. Então, é por isso que nós estamos construindo o programa com a classe trabalhadora, né, com todos aqueles que necessitam da presença, da assistência, do atendimento dos serviços públicos municipais. Então, esse é o nosso objetivo e, como eu disse, mais do que objetivo, é a nossa razão de ser. Nós e a nossa candidatura existem para fazer isso. Então, é importante que eu converse com as lideranças populares de bairro e hoje, mais uma vez, eu estou diante de uma dessas lideranças, que é o Elisvaldo. Tudo bem, Elisvaldo? Tudo bem? Tudo ok. E como é que está aí o nosso jardim, o nosso Cândido Portinari? Tá bem, assim, medida possível, né? Tá tranquilo, né? Assim, na medida ali do expectativa dos moradores, a gente tá atuando, né? Como pode ali na parte do benefício da comunidade, né? A gente está fazendo o possível, né? Sim. O Elisvaldo, e hoje, o que você diria que são os problemas do bairro aí, os maiores problemas que precisam urgentemente ser resolvidos? O maior problema hoje que a gente tem aqui no bairro, assim, que falta mesmo, assim, de infraestrutura, seria a parte de lazer mesmo, né? Que a gente está bem carente nessa área aí. A parte também, assim, de saúde, né? A questão de posto de saúde para a gente aqui desse lado, inclusive a gente já pediu várias vezes, né? Mas alegaram porque a gente fica um pouco próximo da Vila Brandes, mas a Vila Brandes ela não atende assim com a capacidade legal a parte aqui do Portinari, Flamboyant, Ouro Branco aqui, né? Entendi. O Edvaldo, mas na parte de lazer, o que que o povo, você aí, o que que vocês acham que deveria ter aí de lazer? Tem um espaço para ter um centro comunitário? Ou seria uma praça esportiva? O que que vocês gostariam de ter aí para lazer? Então, para lazer mesmo, uma praça esportiva, sabe? O nosso bairro aqui, inclusive a gente já tentou várias vezes implantar isso aqui no bairro, mas não conseguimos ainda não, sabe? E o bairro, ele tem uma estrutura para isso, né? Porém, não tem essa estrutura ainda pronta para que os moradores, né, as crianças se encaixa ali com uma atividade, né, principal na área de lazer. E qual que é a estrutura que vocês gostariam que fosse colocada aí? Quadra, pista? É,
Assim, na verdade, a gente tem até um projeto em mente, né? A gente está trabalhando assim com esse projeto, né? Que é acabar de formar o campo de futebol, né? Fazer um campo de quadra de areia com esporte, basquete, né? Voleibol, tudo na Sim. mesma quadra para que ampliasse o projeto para não ficar muito distante, né? Academia, o ar livre, né? Implementada nela, uma melhorada. E nessa mesma área, que é uma área ali do campo de futebol, a gente fazer uma área para caminhada, que como o Portinari não tem na avenida, igual muitos bairros têm, aquela pista de caminhada, mas a gente tem aqui na área do campo, que é uma área voltada para lazer, a gente tem uma área muito boa para fazer uma pista de caminhada também para nossos jovens e idosos, né? Que a gente é bem carente nessa área, né? Sim. O Elisvaldo, e com relação à saúde que você falou, tem de ir lá na Vila Branches, né? Correto. Tem o posto lá, na Vila O posto Branches. na Vila Branca. É, nós somos atendidos, toda aqui a população aqui do Postinário é atendida na Vila Branca, né? Sei. E atende rápido lá, atende bem vocês, falta alguma coisa, médico, etc. É bem organizado, não é? Que queixa que você faz de lá? Ó, na verdade, assim, atender bem não é muito assim o correto, eu diria dizer, né? Eles atendem, mas porém não é uma bem prioridade, porque ali tem muita gente daquele lado do ali, né? E a Vila Brans, ela é pequena para atender toda essa parte aqui da Zona Leste, né? Então a gente fica bem assim, desfalcado, né? Às vezes é que nem eu tenho parente que depende muito da saúde dali. Às vezes vai marcar uma saúde, um retorno, é para 30 dias, 40 dias, 90 dias, entendeu? E às vezes a pessoa está precisando do médico rápido ali e não pode esperar muito tempo. Aí tem que socorrer ao postinho lá do central para eles encaminhar, entendeu? Ou mesmo a UPA da 3 de maio. Então fica muito cheio lá, Vila Estou Branche. muito cheio e eles têm um prazo de agendamento. Esse prazo de agendamento dura muito pouco. Se o pessoal daqui vai lá e já não tem mais vaga, entendeu? Aí falar só no próximo agendamento que abrir as vagas, que abrir lá para poder fazer o agendamento. Aí às vezes fica aquele distanciamento para 90 dias até para marcar uma consulta. Não, mas então é complicado. Não tem um atendimento assim rápido? Não tem, não tem. É, tudo agendado, mas aí as vagas são limitadas, né, lá do posto. E então sempre a maioria da população aqui do Portinari reclama sobre esse atendimento na saúde lá na Vila Brand. Então a gente já foi cobrado muitas vezes vários governo, né, aqui da cidade, mas a gente não teve nenhuma resposta, assim, nenhum respaldo nessa área da saúde, não. Entendi. Elisvaldo, você então aponta essas duas coisas, o lazer e a saúde, como uma coisa que precisa resolver correndo, é isso? Isso, uma prioridade esses dois casos aí, né? Entendi. Agora, Elisvaldo, quando eu era promotor da habitação e urbanismo e vocês foram até mim. Você era bem jovem, né? Você tem 20 anos que eu estou falando, ou mais. Mas você, embora fosse mais jovem que os outros que iam lá, você acompanhou bem, porque você estava interessado e já estava indo lá, né? Para o meu Isso, gabinete. corretamente. Então, você se lembra que dentro de inquérito civil a gente lutou para pôr o asfalto, guia, sarjeta, iluminação. E as pessoas cobravam muito na época, ainda não tinha moradia, dizia que tinha cobra, bicho, etc. Eu me lembro dessa Tinha. reclamação toda. E nós conseguimos fazer, felizmente, né, negociando com a prefeitura, com o poder público, conseguimos levar esses benefícios todos para lá. Alguns empresários ajudaram, né? Correto. Então, nós era um bairro com 1.256 ou 1.254 lotes. Você deve ter aí o registro. Portanto, hoje que ele está todo tomado, aí vive mais de 6 mil pessoas, 7 mil pessoas, provavelmente, Corretamente. aí Isso.
jurisdição, digamos assim, da associação, você tem a liderança aí sobre esse povo todo aí. E a gente fez essas lutas e por último, conseguimos pressionar para sair a escola. Né? Correto. Essas aí tão boas, o asfalto está bem conservado, a iluminação está suficiente, a escola atende a demanda, ou aquelas lagoas que foram feitas, elas estão saneadas, não dá problema, está cercada para não ter acidente com criança, está tudo certo. Tá, sobre, na questão aí da educação, assim, a gente não tem muito o que reclamar, sabe, assim, a gente é bem servido um pouco nessa, bem, assim, satisfatório nessa questão aí, a gente tem 3 escolas aqui no bairro, né? Entendi. Então, a questão aí da escola, da educação, eu acho que a comunidade aqui é bem servida, mas... O Erisvaldo, agora já tem 3 escolas aí, então. Tem 3 escolas. Depois daquela luta, puseram mais 2. Mais 2. Qual que é a escola mais velha? É a Paulo Montserrat, é a primeira que foi fundada, aquela lá. Então, foi essa daí daquela época. Que a gente pressionou, reivindicou e depois, logo em seguida, saiu a escola. Isso. Tá bom, então escola, educação, você está achando que está razoável, não tem uma grande reclamação. E o resto, a zeladoria aí do asfalto, guia, iluminação, aquelas lagoas, está funcionando tudo bem? Tá, a questão da iluminação, eu diria assim que é boa, menos ali na parte da avenida, né? Porque como a Avenida Portinari é uma avenida muito larga, no começo do bairro foi feito só o canteiro iluminado, ali o meio do canteiro, né? E, porém, tem várias partes da rua que ela fica um pouco meio escura, né? A questão ali da iluminação. Porque a maioria das avenidas hoje é iluminada só nos 2 lados, né? E o Portinari, a avenida, o canteiro central tem os postes e iluminação só. Lateral, não? Lateral, não. E sobre as lagoas, né? A captação de água de chuva, sim, esse está um problema, assim, eu diria, resolvido ali, né? A questão ali está bem ampliada, mesmo porque já tem um coguinho ali perto da Anhanguera, então ele deságua bem ali, né? Então, entendi. Eu acho que essa parte aí também está ok. E tem alambrado em volta delas? Nunca teve acidente ali, nada? Não, tem o alambrado, porém, já teve várias moradores, pessoas, né, que andou quebrando até, ela foi bem cercada, bem cuidada um bom tempo atrás. Hoje elas não estão mais bem cuidadas, então tem muitos lugares que estão pessoas estão jogando lixo, assim, questão de lixo, em volta ali da lagoa, e tem uma lagoa ali que é a mais principal do meio do bairro, tem pessoas criando os animais em volta da lagoa, fazendo aquele secamento, eu acho que pode ser até eles que estão arrebentando o alambrado ali daquelas. A gente já conversou, né? Teve até uma reclamação de uma moradora mais próxima daquele local, pedindo para que a gente fosse conversar com eles e conversar com a prefeitura para ver o que é que poderia ser feito nessa questão aí. A gente já conversou, a gente está aguardando aí a questão da prefeitura, ver o que é que pode ser feito, né? Mas a gente não teve nenhuma resposta ainda, não. Entendi. Esse negócio das lagoas aí, ele é um problema. Precisa resolver de uma vez por todas isso daí. Da minha época, já tive vários problemas aí. Agora, em termos de zeladoria, boca de lobo, limpeza de terreno, tem como é que chama? Escorpião aparece aí. Como é que está esse negócio? Não, até que agora está tranquilo. Essa questão aí de insetos, de bicho, assim, não está tendo mais, não, né? De vez em quando aparece alguma coisa assim, aquelas aranhas grandes. A questão é que o bairro tem bastante praça, assim, voltada da prefeitura, né? Porém, eles não são, assim, não limpam bem essas áreas, né? E tem muitos moradores também que tem terreno ainda vazio. Às vezes deixa acumular mato, sujeira, né? E às vezes aparece, mas é bem pouco nessa área aí da questão dos insetos, tá? Então isso tá bom, aí limpeza de boca de lobo,
lixo, tá... chão, não tem, tá bem zelado. Tá, isso tá bem, assim, essa questão aí. Assim, não é 100%, mas digamos que tá ok, Zama. Tá razoável. Tá razoável. O Erisvaldo, quando nós estávamos atuando aí, eu me lembro, você falou de bicho, eu lembrei dessa história agora, que é engraçada, eu acho que até, às vezes você vai até se lembrar dela, porque a gente deu muita risada disso com o Renato, que era morador aí e também era líder aí, né? Isso, atuava isso. Na Associação de Moradores. Ele me contou que um dia chegou na casa dele, meio de noite, assim, 6:30 da tarde, e viu uma cobra lá no quintal. E aí ele estava querendo me dizer, ó, doutor, a gente chega de noite, não vê, tem cobra, tem bicho, precisa pôr luz lá. Então ele... Vocês todos reivindicavam, vamos pôr luz lá e tal. Então, o Renato querendo me mostrar como é que a coisa estava problemática, ele falou, tem muita cobra lá, doutor. Eu falei, mas muita cobra? Ele falou, tem muita cobra. Para você ter uma ideia, todo dia eu cheguei em casa, tinha uma cobra no quintal. Aí eu fui pegar um pedaço de pau para matar ela, era outra cobra. No começo tinha bastante, tinha bastante cobra. Eu acho que é mentira do Renato, não é possível, ele foi pegar uma cobra para matar outra cobra. Não, é verdade. Mas tinha esse problema, não tinha? Tinha, até inclusive tinha um morador aqui que ele morava, hoje ele mora ainda ali atrás, do onde é o mercadinho ali perto, ele criava, né, pegava assim, as que o pessoal achava no bairro para ir mandar para os zoonoses, né? Naquela época os zoonoses recolhia, né? Então, ele cuidava dessa parte aí. Como ele foi o morador que veio primeiro, e ele tinha essa questão de estar acolhendo ela, porque era bastante na época mesmo, era bastante. E ele tinha esse cuidado, né? Ó, pedia para a população, não mata não, pega, se for possível me chama, eu venho buscar. Porque aí eu pego e ponho, ele fez uns cercados lá, com tela, bem cercado, para que recolher elas para poder o pessoal dos zoonoses vir, ou IBAMA, vir buscar na época. Era bastante mesmo. As aranhas caranguejeiras, grandona também, parecia bastante. Então essa história do Renato deve ser verdade mesmo. É verdade, é verdade. Até em casa também eu já achei cobra já. Entendeu? Erisvaldo, para eu ver se eu entendi direito, o foco do problema aí é o lazer, a saúde, porque o postinho de Vila Branca não dá conta, e Lagoa. Posso falar isso? Pode, pode. Exatamente, essa questão aí. E tem dois problemas muito sérios, um problema muito sério, assim, que ele sempre ocorre, que é, você falou a questão do asfalto. O asfalto foi recapeado o bairro, certo? Correto? A gente fez um pedido um tempo atrás. Depois de um bom tempo, eles fizeram o recapeamento no bairro, da avenida. Inclusive, fizeram a avenida aqui ligando ali no Flamboyant, terminaram aquela avenida ali, que é no bairro aqui, que entre o Flamboyant e o Coxinar, tem um outro bairro, né? Que chama Jardim das Emoções ali. Então, era uma área particular, que era condomínio também, né? Hoje, a avenida passou dentro desse espaço também, foi liberada essa avenida. Só que do balão do bairro, o lado da Anhanguera, que ele tem um trecho bem extenso ali, tem um espaço ali, principalmente na mão sentido centro-bairro, acontece que o asfalto ele funda sempre no mesmo lugar, né? Um problema muito sério, que a prefeitura vem, faz o serviço, daí um mês e pouquinho, ele se torna funda de novo. Aí eu não sei se é serviço mal feito que está fazendo, e o asfalto é um asfalto novo que foi feito, né, recapeado tudo, e ele acontece sempre no mesmo lugar. Então, esse problema, tem um morador lá, teve um acidente, uma época, né, o cara caiu de moto, machucou pra caramba, dentro desse buraco, porque assim, a avenida tá recapeada, na hora da penca funda, e as pessoas passam no local, não tem buraco. Daí, no mesmo dia, à tarde ou à noite, passa, acontece o buraco fundar. Uma hora para outra, e acontece acidente, sempre acidente. No mesmo ele afunda de uma vez. Funda de uma vez. E é na avenida ali, mais perto da Anhanguera, você falou?
E na avenida ali, ó, entre o Balão e a Anguera ali. Mais próximo do Balão ali central, que é onde hoje existe um posto de gasolina. Ah, Entendeu? tá. Sei. O Edvaldo, uma última pergunta, talvez. Aí você pode falar o que você. E ônibus? Chega bem, tem linha suficiente, sai e volta a hora que quer? Não, onde tem sempre ônibus, mas assim, é meio Passado. distanciado os horários, né? Tem horário que ele diminui um pouco. Na parte de final de semana, sábado, domingo, feriado, é meio complicado porque tem muitas pessoas aqui que dependem muito do ônibus, sabe? E esse ônibus que passa aqui, ele faz um círculo aqui sempre flamboyant. Continuar o servidor, então, quando ele passa aqui que vai para o centro, às vezes já nem cabe mais as pessoas de tão lotado que ele passa. Ah, entendi. Principalmente na parte da manhã e à tarde, eu acho que deveria ter mais ônibus. Então tem que aumentar a linha, Erivaldo. Correto, correto. Nesse Nesse período que a gente está agora, porque você sabe que a gente está com um período de menos grupos de pessoas no ônibus, mas mesmo assim, o ônibus que passa fica muito lotado, porque eles também tiraram um pouco do ônibus nesse período também. E aí ficou mais complicado ainda, porque está pedindo por um distanciamento aí para que a gente tenha a saúde mais segura, e eles tiraram os ônibus, e nessa questão acaba complicando, porque os ônibus são muito lotados, as pessoas reclamam pra caramba. Inclusive, tem duas pessoas que é da associação, faz parte da associação, já vieram falar comigo, ó, esse é o problema do ônibus, a gente tem que rever, porque é uma coisa assim que a população precisa muito do ônibus para trabalhar, né? Então, Entendi. nessa questão do ônibus aí fica meio a Tá desejar. devendo também. Tá devendo. Ó, lazer, saúde, lagoa, iluminação da avenida, esse ponto de afundamento do asfalto e pouca linha de ônibus. Isso é o Exatamente. problema do Campo Portinari hoje? Isso, é um problema, é esse aí. Entendi. Agora, Esvaldo, você falou que vai, conversa, tenta, não consegue, volta, não consegue, volta. Quem que é o teu contato? Com quem que você conversa? Ou na prefeitura, ou na Câmara? Você tem alguém que você que é o seu caminho? Quem que é? Teve uma época que a gente trabalhou assim bem bastante com o Dr. Jorge Parada, né? Um tempo atrás, a gente trabalhou muito com ele nessa questão de ajudar aqui o Portinari. Aí também, uma época também, a gente trabalhou com o Maurício da Vila Branca também. Ele é o vereador mais próximo aqui, a gente teve assim, um contato com ele. O Maurício Gasparini? Não, Maurício da Vila Branca. Ah. E esses são os contatos que a gente tem, assim, de candidato mesmo. Ele é vereador ainda. Ele é vereador. Então, o seu contato na Câmara é com ele e com o Jorge Parado. Exatamente. Entendi. Teve outro contato um tempo atrás também, mas hoje ele não é mais candidato, né? E a gente, na época, ele também ajudou bastante, porque ele ajudou muito também na escola, ele ajudava também na escola, né? Que era o Cícero Gomes também. No começo assim, do meu mandato, ele deu um respaldo também aqui. Tem. Sim. E agora nessa eleição vai ter algum candidato aí do bairro ou não? Ó, tem. Para ser sincero, tem um candidato, ele está. Até inclusive, ele veio conversar com a associação, com a diretoria da associação, que ele vai. Assim, nada assim legal ainda, né? É um candidato que se propôs ajudar a população sem muita proposta, mas é um candidato novo, né? E inclusive eu não posso nem citar nome aqui porque ele não está ainda, porque ele, como ele não é nenhum candidato ainda, não foi nada aprovado ainda. Sim. E mas ele mora aqui no bairro. Bom, excelente. Oi, Oswaldo, como você sabe, eu sou pré-candidato a prefeito pelo PT, né? Você quer me perguntar alguma coisa, me propor alguma coisa? Fica à vontade para falar o que você acha. Nós estamos fazendo o programa de governo, então Correto.
Eu estou querendo fazer um programa popular para o povo. Então, estou ouvindo as lideranças do povo. Então, tudo que você me falar de problema e de solução que você acha que é boa, eu anotei aqui e vou levar para o programa, tá? Correto. Na verdade, assim, a pergunta seria assim, como que você vê o Canto Portinari hoje, depois de tanto tempo lá atrás, que eu sei que você ajudou muita gente aqui nessa parte aqui da associação, de até nós aqui era condomínio, né? Foi você, através de você aí, ajudou a gente bastante nessa questão para ele se transformar como bairro, porque naquela época a população do Canto Portinari não tinha condições de se manter como condomínio. E nessa parte você ajudou muito a gente, foi muito assim, legal da sua parte, dispor ali seu tempo, sua dedicação, eu sei que foi uma luta muito forte nessa questão aí da força com a prefeitura aí pra gente aqui no Canto Portinari. Isso eu até agradeço de coração, assim, que foi uma coisa assim que eu não tava, assim, que nem eu te falei, diretamente na associação, mas eu participava, fazia projetos junto com eles para ver o que era que estava sendo feito, mesmo para ajudar em questão de movimentos, questão aí. E hoje, depois de tanto tempo, digamos assim, lá atrás, e hoje, assim, o que, que você teria, assim, proporcionar hoje, assim, uma visão hoje? Olha... Como candidato, assim. Certo. Eu tenho um carinho muito grande pelo Canto Portinari. Como você sabe, eu peguei para trabalhar aí quando não tinha nada. A gente fazia reunião embaixo de uma árvore. Uhum. A terra, sem luz, sem iluminação. Começou tudo o começo. Então, hoje, eu tenho um xodó com o Canto Portinari. Todo lugar que eu vou, que eu converso, os debates, eu sempre lembro dessa experiência, porque ela foi uma experiência muito rica para mim. Porque nós tivemos sorte também que a administração, as administrações da época, atenderam a gente. Né? Eu instaurava inquérito civil, não precisava nem propor ação, fazia negociação lá dentro e tudo foi saindo. Então, eu fundei também a Associação de Moradores aí, que você lembra, você tem o registro aí. O primeiro presidente foi aquele senhor que até era português, nascido lá em Portugal, o senhor Antônio Cesare, né? Marido da dona Miriam. Olha, se você estiver com ela, fala que eu mandei um abraço, que eu nunca esqueci dele, de vocês. Então, eu tenho, pelo Canto Portinari, esse olhar, assim, quase que um olhar, digamos, mal comparando, um olhar de quem... de pai, que auxiliou, que estava desde o começo. Então, eu gostaria de ver tudo isso daí funcionando bem, que o asfalto que nós fizemos na época estivesse bem, a iluminação, aquelas lagoas que eu tinha preocupação com criança morrer afogada lá dentro. Você está me falando que nunca teve um acidente, isso é ótimo. Né? Eu imagino, né? A gente fez aquele projeto, tudo aprovou, a promotoria concordou, você imagina depois me dar notícia de um acidente lá, é a coisa que... A hora que eu te perguntei das lagoas, já perguntei com medo, né? Uhum. Como é que será que tá? Então, vê, essa questão do alambrado aí, isso é um negócio que tem que fazer, né, Elisvaldo? Você tem que cuidar. E eu lembro que foi feito na época, foi quebraram, foi problema. Então, eu olho para o Canto Portinari assim, como uma coisa... Desculpa falar isso, né? Vocês é que fizeram o Canto Portinari. Mas como se fosse um pouco meu, entendeu? Então, a mulher que trabalha comigo aqui, a Ana, mora aí, né, Ana Maria. E ela, eu sempre pergunto para ela no Canto Portinari. E você vê, ela mora aí há 10 anos, ela vem de Minas, ela não sabia da minha história aí. Não sabia. Quando eu contei, ela ficou boba, né? Ela falou, nossa, mas que é isso? Não estava sabendo disso, né? E eu tenho sempre notícia do Canto Portinari. Às vezes eu vou aí, levar na casa da Ana, da Fernanda, que também mora aí e tal. Então, eu, às vezes, vou dar uma andada, né, para ver, só que não é como você que está aí no dia a dia. Isso que eu queria... Então, estava ansioso para conversar com você. Então, olha para o Portinari como uma cidade, sabe? E uma cidade que precisa ter os serviços públicos funcionando. Corretamente. Uma das coisas que... Eu sou pré-candidato ainda, né? Não posso nem
fazer campanha, nem prometer nada. Só que, então, respondendo a sua pergunta, o meu olhar para o Cândido Portinari é de quem olha para uma cidade minha, como se eu fosse portinarense. Ah, é. Então, tem um especial, faz parte da minha história, né? Você, estou vendo que é jovem, há mais de 20 anos atrás, devia ser um moço, um mocinho, que ia lá na promotoria, né? E você se lembra o tanto que a gente lutou aí, né? Lembra. Então, é natural que eu queira ver o Portinari cada vez melhor. Né? Com aquilo tudo que a gente pôs aí, tendo manutenção e melhorando. Né? Porque, num certo sentido, ele faz parte da minha história profissional. Né? Quando eu quero citar um exemplo que a gente lutou e venceu, eu sempre cito o Cândido Portinari. Inclusive, lá onde nós fazia as reuniões lá debaixo daquela árvore, hoje é o campinho de futebol lá que a gente tem. Sim. Tá meio na terra ainda, ali a gramada tá ruim. Fizemos alambrado lá, mas tá meio... Aí tá sem o acabamento, as coisas, né? Então tá meio que... A hora que a pandemia deixar e as autoridades, eu faço questão de ser o primeiro lugar, eu vou pôr o pé aí, lá no campinho. Porque há 20 e tantos anos atrás, eu também era mais jovem, né, Elisvaldo? Eu tenho saudade daquelas reuniões nossas, que às vezes entrava pela noite, escurecia, e tinha que acabar a reunião porque não tinha luz, entendeu? Então, eu queria demais ir por aí. Essa nossa conversa, ela faz parte de uma coisa que a gente está chamando Caravana do Machado. É como se eu estivesse passando pelos bairros e depois eu vou aí, né? Uhum. Que a pandemia deixar. Então, eu agradeço muito essa sua disposição de ter feito parte, né, da minha história profissional e agora também parte, né, dessa caravana que a gente está começando a fazer para olhar para Ribeirão, para cuidar das pessoas. Isso é o projeto nosso. Correto. Então, eu sei que você, né, evidentemente, tem aí as suas relações, opções políticas. Não é isso que eu tô propondo para você. Eu gostaria muito que a gente estivesse junto de novo, mas isso não é pão de honra. Pão de honra é você me abrir aí o bairro de novo para eu ver o bairro, encontrar vocês, né, e ver o que a gente pode continuar fazendo pelo Cândido Portinari. Correto. Entendeu? Beleza, Elisvaldo? Beleza, eu agradeço muito aí a preocupação, as propostas e o carinho muito grande que você tem para a gente aqui. Obrigado mesmo, assim, pela recordação, né, daquele momento que a gente teve ali, foi uma batalha grande, eu lembro muito, porque na época foi difícil para a gente, mas deu tudo certo, graças a Deus. Que bom, velho. Ó, tira uma foto da ata lá, que tá o meu nome lá participando da fundação da eleição. Você me manda no zap? Mano, eu te mando sim. Então eu vou te mandar o meu número de zap, vou pegar com o Lulu o teu nome, vou mandar e você manda para mim. Ok, pode deixar que eu te mando sim. Tá bom? Tá bom. Bom, conversei aqui com o Elisvaldo Alves Marinho, que hoje é o atual presidente da Associação de Moradores do querido, queridíssimo Cândido Portinari. Foi um prazer imenso conversar com o Elisvaldo. Eu quero voltar a cumprimentá-lo, Elisvaldo, e quando possível dar um abraço em você e toda a companheirada aí do Cândido Portinari. E fala para a turma aí que eu me sinto um morador do Cândido Portinari. É um bairro pelo qual eu continuo tendo o mesmo carinho de mais de 20 anos atrás. Então, agradeço muito ao Elisvaldo Alves Marinho. Espero, Elisvaldo, que a gente volte a conversar pessoalmente o mais breve possível. Exatamente, eu agradeço também. Tamo junto, é isso aí. Obrigado. Valeu, Elisvaldo. Valeu, obrigado. Obrigado. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.